gente, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que sim! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje, como vocês já puderam ver, não só pelo título e pela descrição, é uma coisa assim mais Halloween afins. Não, Halloween não, minha gente, porque não chegou a data ainda, mas hoje é sexta-feira 13 e eu não ia perder essa oportunidade de vir trazer aqui pra vocês um conteúdo sobre, não é mesmo? Estou com essa maquiagem aqui, ó, toda caracterizada, uma releitura, eu poderia assim dizer, que eu acabei de gravar um vídeo pro meu Instagram. Inclusive, se você não me segue em todas as minhas redes, Lidiane Bergman em tudo, eu vou deixar o meu arroba passando aqui embaixo, vai lá que eu soltei o conteúdo. E eu gravei essa make justamente por ser um conteúdo de sexta-feira 13, de fazer um tutorial e vir aqui pra vocês já montada, né, gente? Caracterizada, porque nesse vídeo eu quero deixar uma seleção de momentos que eu já tenho registrado já, de algum tempo, porque vocês sabem que a gente adora uma coisa meio de terror, uma coisa meio assim. Então eu tenho bastante conteúdo aqui no canal e em outros lugares, então eu vou fazer uma seleção de tudo isso. É isso, gente. Que é isso, gente? Gente, o que é isso, gente? Eu tô mais bonita que você. Mas é isso, tá? Vou deixar pra vocês aí algumas cenas horripilantes, algumas produções de terrores e horror. Quem gosta já deixa o like no início do vídeo. Vocês sabem que a gente sempre entrega. E é isso, tá bom? Vamos embora. Oxe, já tá dormindo, menina? Eita, me acorda assim não. Quer me matar de susto. Eu tava sonhando. Eu tava na montanha russa. Meu Deus, eu tô na caverna do dragão! Preciso contar pra todo mundo. Caverna e vou eu! Os trilhos estão quebrados. O que tá acontecendo aqui? E essas armaduras? Não toque nessas armas, garota! O Vingador! Meu Deus, eu tô muito cagada! Prepare-se para lutar! Não, Daniel! Daniel, me ajuda! Me acorda! Sozinha eu não vou conseguir derrotar o Vingador. Vou precisar de ajuda. Quem está comigo? Prepare-se. A viagem só começou. Está preparada para o seu fim? Não, não, por favor, não! Você acha que nós não iríamos salvá-la, Vingador? Vai, gente! Ei, cuidado, Diana! Quase me matou! Sim, Salabim! Quero que ache uma fuga para mim! Ah, presto! Você é mesmo um imprestável! Deixa ele comigo! Uni! Onde está o Hank? Estou aqui, Diana! Deixe o Vingador por minha conta! Vejam só! O Vingador está indo embora! Vocês acharam mesmo que iriam me vencer? Pessoal, vamos por aqui, corram! Vejam! É o Tiamat! Mestre dos Magos! Caros amigos, chegou o grande momento de vocês conhecerem toda a nossa jornada. Que jornada? Mestre, só queremos voltar para a nossa casa. Tarde demais, meu jovem. Vocês acharam mesmo que voltariam? Todos vocês estão mortos, garotos. Esses trilhos foram rompidos há mais de 40 anos. E vocês são almas perdidas vagando para sempre. Soltem as armas, garotos. E olhem para esse espelho. Eu não tô entendendo mais nada. Sejam bem-vindos, meus jovens. Hoje é a 40ª noite de Halloween, onde finalmente o portal estará aberto. Mas isso não é uma boa notícia. Vocês continuam presos e mortos, mas podem escolher onde vão viver a partir de agora. Então quer dizer que você sabia que estávamos mortos esse tempo todo, mestre? Mas muitas vezes quase voltamos para casa. Mas a Uni sempre deu o seu jeito. Ah, não! Era mais um monstro desse mundo terrível! Nesse mundo vazio, nós brincamos com suas almas o tempo todo. Caíram no nosso jogo como todas as almas perdidas. Tiamat, revele o grande final.
Na 40ª noite do Halloween, as almas vagantes poderão voltar para o portal ou permanecer presos por aqui. Mas lembre-se, no mundo real serão almas amaldiçoadas vagando para sempre. Não podemos ficar aqui para sempre, Tiamat, lutando e sofrendo. Precisamos voltar, mesmo que mortos. Eu quero entrar no portal. Diana, não! Eu também vou. Sejam bem-vindos ao Halloween 2020. Nossa, estamos horríveis. Mãe, sim, eita! Deus que me perdoe, mas eu pegava esse padre, viu? Ai, Lidiane, muito suspense, Lidiane. Isso, acaba com o Baby Liz, isso! Gravando! Ai, meu Deus, Satanás, vem ela! Aí eu acordo, chamo Lidiane pra levantar, pra produzir. Lidiane tá como no meio da sala? Morta. Vamos embora, Lidiane, bora produzir! Morri. Estou aqui tentando fazer um olho, gente, mas eu não sei maquiar fleira, só sei me maquiar. O chão da sala tá ok, né? Eu que lute depois pra limpar. Mas vocês acham que a gente não é artista plástico? Vocês estão muito enganados. Olha a Pablo Picasso aqui, ó. Olha o Cláudio Palomeque pintando o rosto da freira. Deixa eu explicar pra vocês. Obviamente, nós somos cheios de talentos, mas nem tanto assim, né? Isso é uma impressão, minha gente. A gente imprimiu e agora a gente tá melhorando, porque a impressão tá feiosa. Ela tá botando pesado, né? Melhorar a impressão. Você tava diferente, tava meio aguada, meio sem sal. Aí a gente tá dando um jeito na fleira pra ela ficar melhorzinha. Garota, o que você tá cheirando aí, garota? Pó! E essa ponta do nariz aí? Tá faltando material. É sabão. Meu Deus, cadê a massinha? Acabou! Super funcionou, minha gente. Amoleci um pouquinho o sabão e fui moldando assim. Com close. Que é isso? No vídeo, vocês veem com seriedade. Mas eu aqui, eu vejo assim, ó. Padre em cima e embaixo da bermuda do barão. Em cima não, faz uma cara bem séria, Daniel. Lá em cima, eita. Deus que me perdoe, mas eu pegava esse padre, viu? Moça, Deus é mais. Lidiane, muito suspense, Lidiane. Muito suspense. Tipo, tu perdeu a tua maleta da Color Make. Não, não tem que ser mais desesperador. Isso, acaba com o Baby Liz, isso. Muito bem, isso. Faz quanto tempo, Lidiane, tá segurando isso aí? Há 1000 anos. Ah, mas vale a pena, né? Vale. Baixa aí pra gente ver. Ah, tá bonita tirar essa maquiagem, por quê? Está pronta, Lidiane. Daniel, grave logo que isso é pesado. Gravando. Ai, meu Deus, Satanás, vem ela. Eu quero aplausos. Mais alto. Pra fazer essa produção super babadeira, eu usei apenas 2. Sim, eu disse 2. 2 produtinhos, que foi a tinta líquida e o aqua branco da Color Make. Usei a tinta líquida preta pra poder fazer os detalhes e a boca e tudo mais.
foi que disse que maquiagem é só pra deixar você bela e maravilhosa? Não. O bom da maquiagem é que você pode transformar no que você quiser. Sim, no que você quiser. E o exemplo mais claro disso vai ser essa produção que eu vou mostrar pra vocês hoje. O bastidor do dia que eu me transformei na Riga, esse ícone do terror internacional. Ficou curioso, né? Então continua acompanhando o vídeo que tá babado. E aí, aceita? Esse sorriso que só você tem. E o barulhinho? E tudo começa nessa história com o Daniel chegando na minha mansão. Sim, minha gente, pra vocês que não sabem, esse é o Space Queiroz do canal Big Space. E aí ele já chega lá na minha mansão, já me encontra muito aflita, muito temerosa, entendeu? Ai, minha gente, eu sou muito atriz de estúdio, me contrata. Gente, coitada da minha casa, viu? Porque eu definitivamente transformo ela em qualquer cenário. Transformei o meu quarto numa cena de filme de terror, minha gente. Deu trabalho, mas ficou do jeito que eu queria. Agora a questão é pra dormir de noite, porque eu fiquei toda cagada. Mas eu amo, porque eu adoro filme de terror. Vocês gostam? Quem nunca passou por isso, né? Onde ela está? Está no quarto, padre. Já tentamos de todas as formas. E como a pressa é inimiga da perfeição, eu esqueci de botar no vídeo uma das cenas mais icônicas do filme, minha gente, que é a cena da cabeça girando 360. Mas graças ao meu senhor bom Deus que eu tenho esse bastidor pra colocar aqui no YouTube. Então está valendo, vou colocar pra vocês verem. Agora vamos fazer a cena notória de virar o pescoço. E eu vou fazer assim, se der certo tudo bem, se não der, já deu. Primeiro eu fico de frente e giro um pouco a cabeça de lado. Depois eu viro de costas e continuo esse giro para o outro lado com a cabeça. E por último, o último pedaço virou. Mais uma cena que não entrou para o vídeo, por quê? Por pressa, porque eu tava com fome, cansada, entendeu? De gravar o dia inteiro, foi a cena da levitação, aquela cena que ela tá possuída, sabe? Ficou bem mais ou menos, dava pra ter feito melhor, mas eu queria soltar o vídeo. Enfim, tenho bastidores também, vou colocar a cena pra vocês verem. Tá confortável? Muito. Olha que fofo, olha. Que bagunça, Deus me livre, Deus me free. Agora vamos falar de caracterização, que é uma das partes que eu mais gosto no vídeo. Vamos começar pelo figurino, a roupa que eu usei, a camisola, né, minha gente? Foi da Wendy de Peter Pan, de uma peça que eu participei há mil anos atrás e eu usei, dei uma sujada assim pra ficar aquela cara de possuída, vomitada, sabe? A caracterização do rosto, até eu me surpreendi, vou confessar pra vocês, eu não achei que eu ia conseguir deixar tão parecido. Eu achei que ficou muito parecido, se você achou também, comenta aqui embaixo. Essa caixa aqui está repleta de produtos, de maquiagem artísticas, tintas, claus, enfim, muita coisa. Então, muito do que tá aqui, eu usei nas maquiagens, fui misturando coisa por coisa no rosto, até dar a tonalidade, ó, tem preto, tem verde, amarelo, várias cores, e eu tinha que dar aquela cara machucada. Então, foi uma construção que, se vocês me perguntarem assim, Lidiane, como foi que você fez, eu vou fazer. Não sei. Meus dentes estragados. Fazer o quê? É tudo pela arte. Os dentes, pra deixar aquele aspecto de velho, aquele dente, né, mal acabado mesmo, eu passei sombra, eu passei clau. Gente, acreditem, quando eu falar pra vocês que nem eu sei como essa maquiagem saiu, é porque eu fui colocando. Fui colocando, vi o que dava certo, o que não dava, tirava, colocava outra coisa, foi uma construção. Mas basicamente eu peguei tons entre verde e amarelo e funcionou. A sobrancelha, que eu queria dar aquele aspecto de esmurrada, de sofrida, né, o que foi que eu fiz, minha gente? Sabão amarelo, entendeu? Deixei o sabão de molho durante o dia inteiro. Aí ele ficou bem mole, aquela papa, sabe? Coloquei no rosto e fui moldando. Pra ele ficar bem sequinho, eu passei talco e ficou. Aí maquiei por cima, ficou tipo uma bela prótese. Bem baratinha. Eu tenho algumas lentes aqui em casa e a que eu mais queria usar era a minha lente branca, que ela é toda branca. Mas estava ardendo num nível que eu quase nem consigo gravar, porque eu coloquei ela no olho. Parecia que a minha retina tinha colado junto com a lente, não rolou. Coloquei a verde porque eu achei que era a que mais chegava próximo e confesso pra vocês que eu até gostei mais, viu, minha gente? Achei que ficou bem top. E do nada peguei uma vermelha, meio cor de fogo que eu tinha aqui em casa e coloquei também e eu achei que assim, fechou, minha gente, deu todo o charme. O meu cabelo, eu dei uma escova para esse personagem que não foi uma escova progressiva e sim agressiva, porque eu precisava que ficasse o mais bagunçado possível, gente. Eu estou tão orgulhosa dessa produção, eu acho que é uma das maquiagens que eu mais olho assim e faço... Cabeleireira Leila,
unhas, cabelos, hidratação e unhas. E o seu cachorro Luiz Cláudio está só observando. Amarre suas madeixas. E antes de mais nada, deixa eu te perguntar se você já assistiu o meu vídeo de inscrição no Corrida das Blogueiras. Já assistiu? Está aqui no meu canal, vou deixar linkado em algum lugar por aqui para vocês irem lá assistir. Descendo as escadas de costas, eu arrisquei. Ai, minha gente, chegou o momento que eu mais estava esperando nessa gravação. Vamos fazer aquela cena tentar, né? Replicar aquela cena que ela desce pelas escadas. Estou ansiosa, vamos ver se vai dar certo. A gente, não tá dando. Eu tô tentando, mas a mão tá escorregando no tecido. Então baixa. Quando eu digo pra vocês que eu fiquei com as costas doendo, é só vocês olharem a imagem e analisar, minha gente. Eu tava escorregando, eu tava caindo, eu caí e levantava, caí e levantava. O pano fugia da minha mão. Foi uma danação. Mas no resultado final ficou assim, ó. Foi devagar, mas foi indo. Foi indo. Bom, minha gente, pra fazer essa cena magnânima, nós tivemos que improvisar. Vamos fazer esse croma aqui, colocando o pano azul. Por trás tem dois colchões, a gente colocou o pano por cima pra poder tentar fazer a cena que ela desce de cabeça pra baixo pelas escadas. Vamos ver se vai dar certo. Eu sujei a cabeceira da cama, sujei os lençóis, sujei tudo, toda a gravação de produção é assim. E Chanel, a nossa cadelinha, também sempre está no meio, viva ou morta. A coluna estava acabada, minha gente, só o trapo. Mas é claro que eu amei fazer toda essa produção. Ah, se inscreve aqui no canal, não se esquece, deixa o like, o seu comentário que me deixa muito feliz. Um super beijo e até o próximo vídeo. Da Jerry, do Survivor. Me possua, me possua! Deixa o like, é no YouTube. Venham assistir um espetáculo, fiz para você. Respeitável público, seja bem-vindo à Hora do Terror 2019 e é isso que a gente vai mostrar pra vocês. Vamos lá? Gente, começou o momento correria, os montes já estão soltos, o espetáculo já foi iniciado, vamos acompanhar essa correria do parque. Agora salva. Gente, é tudo uma brincadeira, claro. Estamos aqui com a Chloe Henry, maravilhosa, produtora desse literalmente espetáculo, que é a Hora do Terror do Mirabilândia. Cléo, conta pra gente, mais um ano de espetáculo. Qual foi o grande desafio desse ano? Pois é, né? O grande desafio mesmo foi trazer essa arte circense aqui pra dentro do Mirabilândia, né? Onde a gente associa, né, a imagem do palhaço, que é redundante, uma coisa, eu acho que... é sonhador, né? Porque o palhaço nos traz alegria e eu colocar o palhaço como uma coisa ruim. Mas esse foi o meu grande desafio. E olha que tá um espetáculo. Gente, literalmente tá sendo um sucesso. A plateia foi ao delírio. Não vou dar muito spoiler, porque vocês vão acompanhar aí no vídeo. E é isso. Vamos convidar o pessoal pra vir, Cléo? Sim, sim. Ó, vem aqui, tá o recadinho aqui embaixo, tá o endereço, ó. E muita likes. Conto com vocês. Enquanto isso, deixa o like aí no canal. Big Space. Vamos dar uma olhadinha aqui pra câmera rapidinho. Vocês são aqueles irmãos que faz construção, vlog no YouTube? Somos os irmãos demônios. Somos os irmãos estranhos. Mas vocês são até bonitos. Yeah. Ó, é, eu acho que eu vou dar uma carreirinha aqui. Ai, meu Deus! Homem, como eu te encontrei, como você está? Não lhe interessa! Ai, como ele é agressivo! Ai, meu Deus! Eu não sou obrigado a dar foto a você, porque é foto! Foto! Só aquele que vem de um mundo surreal! Não tem foto no mundo dele, meu Deus! Eu não quero fazer parte desse mundo! Olhos mais brilhosos que eu já vi hoje! Tudo bom? Oi, tudo bem? Vocês vieram, meu espetáculo! Cadê a câmera? A câmera tá lá, lá em cima. Então, o vlog da gente aqui no Mirabilândia vai sair amanhã. Não sei. Isso aí, parabéns, palmas! Foi pra você essas palmas! Sim, todas para mim! Vocês são meu maior espetáculo, a minha atração principal! Melhor ator, parabéns, dentro do meu som.
mesmo que está assistindo esse vídeo e ainda não é inscrito no canal, você não é inscrito? Que? Não acredito? Vai lá se inscrever, aperta no botãozinho vermelho, não custa nada e ajuda muita gente. Big Space. Transformei na noiva mais famosa do cinema e, é claro, fiquei toda cagada. Mas não foi só de medo, não. A dona do vestido me deu um baile. Ela não sabia que eu estaria gravando um vídeo com aquele vestido, muito menos de uma noiva cadáver. Vou falar como eu fiz essa make, mas antes de tudo, vamos à história. Eu amo filmes de terror e sempre quis fazer um challenge desse filme. Mas a minha preocupação era o vestido, porque nem eu tinha um vestido de noiva e eu também sabia que se eu fosse pintar, né, com pintura corporal o vestido, não ia ficar tão bom assim. Alô, noivinhas de plantão! Se quiserem comprar só a parte de baixo do vestido, pode comprar, que a parte de cima eu pinto em vocês, ok? Vai ter um monte de gente lá. Nossa. Uma curiosidade, bem pertinho aqui de casa tem um bazar. E a minha sogra, que não é boba nem nada, tá sempre passando por lá, dando umas bisuiadas pra ver se tem alguma coisa que a gente possa fazer, uma macacada, uma roupa. E, pasmem, ela chegou um belo dia aqui com a maior novidade de todas. Um vestido de noiva! A gente pulou de alegria, porque a gente já estava querendo gravar o vídeo e só faltava o vestido, entendeu? Mas o golpe tá aí, cai quem quer. Nós que já tínhamos adquirido algumas peças desse bazar, já estávamos o quê? Acostumados, amados amigos, a pagar 5 reais, 10 reais numa peça do bazar. A gente achou que no máximo a gente ia pagar nesse vestido o quê? Uns 50, 100 reais, vai, 100 no máximo, porque era um vestido completo de véu e grinalda. Tá, mas vamos combinar que ninguém casa com um vestido de canutilho amarelado, entendeu? Só no filme A Noiva mesmo, porque o vestido passa de uma pessoa pra outra, mas o vestido era antigo sim. Então, por esse motivo, a gente tinha plena convicção de que o vestido seria, no máximo, 100 reais, mas do nada me chega uma mensagem no WhatsApp que o vestido era 500. Meu amor, 500 reais num vestido de bazar antigo. Tudo bem que o vestido tava até conservadinho, mas ó, do tempo do Ronca, minha filha, o que é que eu ia fazer com esse vestido depois? Não deu outra, minha filha, não pensei duas vezes. A minha sogra trouxe o vestido aqui pra gente ver se queria. E nesse ver se queria, a gente pegou o vestido e gravou igual, sem pagar. A minha sogra trouxe esse vestido aqui pra gente, era de noite. E ela já tinha dito pra dona do bazar que só levaria no outro dia de manhã. Até porque a mesma tinha saído, não ia voltar a tempo de pegar o vestido. O que foi que a gente fez? 11 horas da noite, tava eu aqui gravando, feito louca com esse vestido. A gente terminou, eram umas 4 horas da manhã. Por quê? Porque de manhã o vestido tinha que voltar pra dona. Sem ela saber de nada. Esse é Daniel. Tá achando que o dia tá começando agora pra começar a fazer isso agora. Como é o nome disso, Dan? É um lambi-lambi. É uma máquina antiga, minha gente. A gente não tem, a gente faz, entendeu? Muito a gente bom. Pega uma casa e a gente faz igual. A gente não, ele no caso. O bom é que a coisa da câmera tá assim, tá limpinho, ó. É, tá ótimo. Perfeito. Tem madeira, tem que pintar também. Olha, foi um culete, foi uma canalice aqui nessa casa, porque eu tinha que ter todo o cuidado do mundo com o vestido pra não manchar, pra não rasgar. E ainda tem a minha cadelinha, né, Sonelânia, que estava querendo o quê? Vim pra cima do vestido. Aí o que foi que a gente fez? Trancou a coitada no quarto. Olha, foi uma latição, um au, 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 de 4 horas da manhã, que essa cachorra queria sair desse quarto, entendeu? E quando a gente soltava ela, ela vinha pra onde? Pra cima do vestido. E na hora de pintar o corpo, minha gente, que eu estava super preocupada em não transferir a tinta pra roupa. Inclusive, por conta disso, a gente não pintou as mãos, que era pra ter pintado, porque pra não dar sorte é o azar, porque vai que eu tocasse em alguma parte do vestido. Tudo começou quando a gente estava em pleno São João e a gente estava querendo um vestido de noiva para gravar. A gente até tentou dar um jeito nas coisas que a gente tinha aqui em casa pra fazer um vestido, ficou aquela coisa réia, sem jeito. E aí a vontade da gente se murchou, porque a gente não tinha um vestido de verdade. Mas chegando próximo ao Halloween, a gente não podia perder essa oportunidade. E a gente fez o quê?
montou um projeto só de filmes de terror. Harry Potter, teve Dorothy que comia o Homem de Palha. Olha, foi uma danação. Foram vários vídeos até chegar na bendita da noiva. E é claro que aqui no canal a gente já fez a reação de um desses maravilhosos vídeos, entendeu? Que foi o vídeo do Exorcista. E o próximo vídeo será do quê? Da Freira, que foi outra super produção que a gente fez. Caso vocês queiram ver essas produções, comenta aqui embaixo. Mas se vocês não comentarem, se vocês não quiserem ver, vai ter do mesmo jeito. Porque eu tenho certeza que vocês vão gostar, então eu vou colocar. Quem vê ele bem empolgado gravando ali em cima, ó, todo bonitão, nem imagina. A boca, o lambilame vai cair. O chup-chup dele tá quase caindo. E a dúvida, pega aqui ou não pega pra tirar a foto? Ia ser viado. Olha o suspense, olha o suspense. Não, eu quero que vocês observem ali, ó. Tá tirando minha concentração. O defunto era menor. Na proposta do filme acontece o seguinte: toda vez que uma noiva morre ou um ente querido, tem-se a cultura de você registrar, né, de você eternizar aquele momento dele ali depois de morto, com ele sentadíssimo na cadeira, vestido como estava pela última vez, e pintar os olhos. Teria que pintar os olhos pra parecer que a pessoa tava de olho aberto. E eu estou achando ausíssimo, minha gente, o cílio pegando no meu olho falso. Olha isso. Meu Deus. Não foi um desafio tão grande assim, não, porque eu já tinha feito já olho na mão, na perna e tudo quanto é canto. Então eu só fechei a pálpebra e pintei todo o meu olho com tinta mesmo. Usei arco, usei claw, usei o que tinha. Não foi difícil. Poderia ter ficado melhor? Poderia, mas a gente tava gravando de madrugada, correndo nas carreiras. Aqui na parte do colo, eu só fiz uma misturinha de tintas pra poder deixar aquele tom de pele assim mais morto mesmo, né? Uma coisa mais fúnebre, uma coisa mais rociada. Poderia ter feito melhor também? Poderia, mas eu estava com tanto medo de manchar o vestido que vocês não têm noção. Então eu usei um produtinho, que ele era base de óleo, que eu sabia que não ia transferir. Não ficou exatamente do tom que eu queria, mas deu certo. No resultado final, deu certo. Vou reagir com vocês agora ao vídeo, tá? Vamos lá. Começa assim, nesse clima fúnebre. Gente, sério, eu amo esse vídeo num grau, olha isso. Daniel participou, né, como sempre, ali me ajudando. E olha a pele que eu falei pra vocês e o olho. Foi fácil, mas poderia ter ficado melhor, poderia. Mas observem o drama da situação. Minha gente, olhem essa cena, uma pausa. Vocês acham que alguém ia estar sozinho dentro de casa, com um defunto sentado numa cadeira, e ia ficar ajeitando a cabeça do defunto pra tirar uma foto? Olha só, em filme mesmo, viu? Olha esse sonzinho, minha gente, de pescoço quebrado. Aí ele vinha, me ajeitava, que era uma coisa meio assim, tô morta, mas tô viva ao mesmo tempo, de assombração. E foca nessa câmera, olha a câmera que a gente falou pra vocês, ó. Daniel que fez essa câmera, ficou mara. Teve tanta gente que falou que se assustou com esse vídeo, que vocês não têm noção. Com essas ceninhas assim de suspense, vocês já esperam que vai acontecer alguma coisa, né? Olhem agora, olhem agora. Presta atenção. Atriz! Olhei e gritei atriz, olha isso. Meu amor, num vídeo desse tinha que ter o quê? Sangue. E eu tasquei sangue na boca. E o meu maior medo era o quê? Que o sangue caísse no bendito do vestido de R$500, entendeu? Não, isso não podia acontecer. As pessoas começaram a tirar fotos dos falecidos com olhos pintados nas pálpebras. Achavam que desse jeito evitariam a morte.
com voz de Araci. Esse Mirabilândia tá uma maravilha, minha gente. Venham assistir, vocês vão adorar. Tá show de bola. Arroba Netinho Foster, chegue lá, meu amor. Então, estamos aqui com Cleo Henry, do Parque Mirabilândia, responsável, realizadora e produtora da Hora do Terror. Cleo vai mostrar tudo aqui pra gente. Vamos descobrir cada cantinho desse parque. Estamos aqui em mais um núcleo e vamos perguntar pra galera o que é que eles estão esperando. E aí, minha gente, o que é que vocês estão esperando desse núcleo? Tô esperando o medo chegar, né? Muito terror. Oi? Muito terror. Muito terror. Muito susto. Muito susto. Mas já, já foram em alguns, já foram em outros. Já, os susto tá então, top, indica pra galera. Maravilhoso. E aí, minha gente, a expectativa para esse núcleo? E aí, como passa? E aí, como galera, tudo beleza? Como é que está a expectativa para o núcleo? Fala aí o pessoal que vai aparecer. Ah, e aí, gente, o que vocês estão esperando desse núcleo? Muitos sustos e muita diversão também. Já foram em outros, como é que foi a sensação? Todos. Melhor camarim. O melhor camarim também, na minha opinião, humilde, hein? Mas sem spoiler, galera. Estamos aqui no camarim, que particularmente é o meu núcleo preferido. Deixa eu perguntar pra vocês, vocês já foram em alguns outros núcleos ou esse é o primeiro? Primeiro. É o primeiro. O que é que vocês estão esperando desse núcleo? É... Muito terror. Muito susto! Muito susto! E vocês, gente? Vocês já foram em outros núcleos? Como é que é? Já. A gente amou aquele, a gente ficou pelo último ali, ó. Vocês gostaram? Gente, é o meu preferido. Mas não dê spoiler no vídeo, que é pra galera vir. Chama o pessoal venham, pra tudo. Venham. A gente é muito bom, tá muito bom. Tá ótimo. Dá medo, tá. Mas é bom. É, dá medo, bom. Passa. Peça um like. Like. Dê like, muito like. Chuva de likes. Meu Deus. Deixem like. Ai, meu Deus. Fique em mão em downtown, punkers, tem se fazendo. E aí, galerinha? Vocês já foram já em outros núcleos, vocês gostaram? Como é mulher, que a gente foi ali na... Vamos pra luz, miga. Pra luz, miga. Qual foi o núcleo que vocês mais gostaram? A gente foi ali na jaula. Achou melhor. Muito bafo. Foi muito close, bafo. Foi close. Maquiagem bem. Ficou morrendo de imagem. Agora vou dizer, viu? Deem uma valorizada. Minha gente, deixem o arroba. O arroba. Área Sunrise. Arroba Candy, _ killer. Foi close. Então, sigam muito, galera. Deixa o like, muito like aí, ó. Estoura a mão no like. Deixa muito like, muito like. Merece. Se inscreve e comenta. Foi close. Tudo ótimo? Não? Queria aqui entrevistar um pouco você. É, vocês sabem me informar quem são as próximas três pessoas que vão morrer hoje? Você. Você. Code! Eu assisto o canal de vocês, viu? Eu amei o último vlog da Hora do Terror, ficou irado. Olha aí, tá vendo o Cleo, a produtora, a gente tá aqui, ó, engajado, ó. E aí, manda um recado pra a Hora do Terror. Ah, esse ano tá magnífico, espero que Cleo continue assim na direção, porque ela é maravilhosa. Segunda parte do espetáculo começou, bora, bora! Estamos invadindo o espetáculo nesse momento. Ai, meu Deus! Que emoção, a gente vai participar um pouquinho, gente. Vamos lá, vamos lá. Entre e senta. Estamos alimentados e todos os nossos amigos satisfeitos pela noite de espetáculo que realizamos. Ai, gente, que emoção, que emoção. Agora! Ai, meu Deus! Meu Deus, eu vou ser atropelado! Ai! Meu Deus, que povo louco! Gente, uma criança! Gente, que agonia! Oh, olha, menina, Mulher-Aranha! Adorei, adorei! Continua, menina, continua! Eita, caceta! Está começando a Hora do Terror 2021! 3 anos depois e a gente tá aqui em 2022! Adorei! Vem cá! Gente, que maravilha! Maravilhoso! Ninguém quer entrevistar a gente, não? Revoltada! Tô revoltada aqui agora! Tô
foi? Monstros. Mais monstros. Mais monstros, que eu não tô com medo. Por isso que ela veio fantasiada. Qual é esse personagem? Anabelle. Aí a gente tá aqui, né, esperando alguém me pegar. A gente, ninguém quer vir. Vocês são muito legal. Tô morrendo, meu Deus, a primeira vez. É, qual é o personagem mesmo? É a mama, é a... Não sei. Qual a cor você está me vendo? Eu era preto. Eu me chamo Mulher de Preto. Isso! Arrasou! Me apresentaram, meu filho. Vamos, vamos. Cadê o resto? Está na cova. O preto simboliza a morte. E meu filho simboliza a dor na qual eu sinto. Se eu fosse tu, eu pegava aquele ali, ó. Matarei cada criança para que seus pais sintam a dor da qual eu sinto. Foi-se embora, foi com Deus. Tá com medo, minha gente? Não, tô na cova. E tu, qual é o teu personagem? Nenhum. Tá fantasiado sim. Tô não. Ela rotou e foi embora. Olha, Jason, não é Jason! É Jason! É Jason! Pera aí, é Jason! Mete o facão nela! Vamos, vamos atrás dele! A gente aqui é diferente, a gente corre atrás dos monstros. Não vou dar sossego a eles. Vamos atrás, eu vou... A gente não dá sossego. É vôlei! Não! Ai, conta alguma coisa pra gente, novidade. Ai, a novidade... Concordo com ela, eu achei isso fenomenal. A novidade e também eu fiquei muito legal quando eu soube disso. Gostaram. E eu adorei. Agora, minha gente, a gente vai entrevistar ela pra ver, né, o que é que ela tá achando da Hora do Terror. Terminou? Terminei. Obrigada. Mas eu achei fenomenal. E tu tá de fralda aí. Não. Vamos realizar um milagre. Levanta e anda. Seu sangue será perfeito pro banquete da família. Boa ideia. Me convida. Me convida que eu vou. E seria perfeito também pra esse banquete. Hã? A carne de Lidiane Beckman. Eita, maluca a cara de Lidiane. Ai, adorei. Peraí. Ai, que maquiagem linda. Queiroz. Eu quero botar dois nomes aí. Nossa, é tudo que você precisa. Se a causa da morte não for especificada, a vítima irá morrer de ataque cardíaco. Olha, o Big Space é onde vai sair o vídeo, tá? Mas não é pra me matar, não. Porão a morte. Arrasou, adorei o look. Menina, tu levasse uma queda por aí, né? Com certeza. Tu é o quê? Barbeiro, é? Sou Rubilane da Rua do Medo. Ah, é porque... Mas eu não faço depilação, bonitinha. Levou um fecho, adorei. Eu não faço depilação, não, bonitinha. E esse pessoal que tá empolgado? Vocês estão fantasiados de quê? Qual é os personagens de vocês? Eu não sei, não. Poxa, tu não estudasse nenhum fora pra dar em mim? E aí, como é que vocês estão? Tô bem. Eu gostei que aí ela trabalhou. Olha aqui, ela trabalhou na maquiagem. Então valoriza o rosto dela aqui. Trabalhou na sobrancelha. Me diz aí o que foi que tu fez. Passei. Vai. Dá uma roupa na cara dela. Pronto. Ele virou as costas. É Book Jason, deu uma lascada na cabeça dele. Tá fantasiada de quê? Porra. De bruxa. E ele é o quê? Ele... É muitos monstros misturados. Ah, olha, um pandemônio. Bem 10. E tu, o que é que tá achando aí da noite? Muito bom. Tem corrido muito dos monstros? Demais. Eu tô achando que os monstros não tá correndo muito atrás não, da gente, muito, não. Tão muito bêbado. Snob. Tão snobando. Tão muito parados. Injusto. Oi, tudo bom? Tudo bem. No momento que teve aí o corre-corre, tu tava onde? Ali parado. Não levou uma queda, não? Infelizmente, eu não. Eu queria cair no braço de alguém, mas não tem. Tu queria cair nos braços de alguém? É o momento quando a solidão aperta. Renan tem 24 anos e tá à procura de você aí do outro lado, que vai mandar uma mensagem pro arroba dele. Bota teu arroba aí embaixo. O meu arroba? É, o teu arroba, né, Renan? Renan Silva S. E você tá à procura de quê? De um garoto. Garoto de barba ou garoto sem barba? Tanto faz. Ele não é exigente, tá exigindo não nada. Tem tu tava na fila, né? Tava. Então vai-se embora pra fila. Muito obrigado.
Mas aí tá tudo bem, né? Vou tudo postar ótimo, no Big Space. Agora, né? Olha aí. E cá estou eu jogada aqui no chão, minha gente, depois desse grande susto coletivo. Vocês gostam desse tipo de conteúdo? Eu confesso que a gente já produziu mais conteúdos como esse, depois a gente foi dando uma pausa, assim. Mas de vez em quando eu gosto, minha gente. Comenta aqui embaixo se você gosta dessa data, se você odeia essa data, se você tem alguma história sobre isso pra compartilhar. Que eu vejo que vocês também interagem muito entre vocês aqui nos comentários. E eu gosto muito disso, porque eu também tô sempre atenta, tá? E é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Se você já sabe, deixa o like. Não esquece de se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito. E ativar o sininho pra não perder nenhuma notificação de vídeo, tá bom? E eu tô assim, bem bonita no vídeo de hoje, minha gente. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!